Ai! Dona Jo, a gente tava só brigando. É? Já tá direito aí? Pode. Ah. Posso abrir? Pode. Ai, meu pai, Jéssica, filha minha. Hoje é o pior dia da minha vida, Jéssica. Por que, mãe? Porque fora você, essa pensão é o que eu tenho de mais importante na vida, meu amor. Ah, mãezinha, fica assim. Ah, mãe, olha só. Ah. Pede qualquer coisa que hoje eu faço pra você. Ai, ai, ai. Vai no cartório reconhecer firma desse contrato de compra e venda. Impossível! Cheia de coisa pra fazer aqui no Instagram. Eu posso fazer pra senhora, dona Jo. Obrigada, Maiquinho. Ah, toma. Só me ajeitar aqui. Tá. Ai. Que isso? Dá, dona Jo. Já tô indo, tá? Fui. Ai, Gabriela, tanto. Gostou do vídeo? Quer rir ainda mais? Então clica nesse botão e se inscreve no canal. Aí você vai ficar sabendo sempre que entrar vídeo novo comigo, com o Paulo Gustavo, com a Samantha Schmutz, com esse elenco todo maravilhoso do Multishow e do Vai Que Cola. Agora, quer uma dica? Assiste esse vídeo aqui, ó. E esse aqui de baixo também. E esse aqui, e esse, e esse, e esse. E todos os vídeos, se joga, vem!